Autorizar a cobrança do shootout. Partiu Kleifer contra Rodrigo. Partiu, tentou passar pelo Rodrigo, que faz uma linda defesa. A bola cruzada na grande área. Falhou a zaga, ligou o empate. Sensacional, Luan. Espalma e salva o Flamengo. Olha o chute de novo. Tentou por baixo de novo, Luan. Duas vezes, agora foi o Mata! Mais atrás pro Guinho, de frente pro gol. Juninho pro Major, grande jogada, olha o Guinho pintando e o gol! Mais um pro tempo regulamentar estourar. E vem descendo o Grêmio com o Iago, camisa número 20, tá de frente pro gol, teve o chute, golaço! Golaço! Domina, União Crato, toca de primeira, Alex, ajeita, bate! Gol do União Crato! Mundial de Clubes. Vem a equipe do Figueirense. Chute direto pro gol! Gol do Figueirense! Olha o chute direto, golaço! Olha o chute direto, golaço! Do grupo B, que pode ser União Crato, Figueirense ou Ponte.
Bola por dentro, Fattori bateu! Passa o camisa 10 por todo mundo, passou pelo meio campo, Andrés colocado, golaço! Gol do Corinthians! Bola em profundidade, a cabeçada foi dada. Gol! Resenha. Cruzamento, chute direto e o gol! Luiz Fernando, bom passe, recebeu de frente o Luiz Fernando, bateu pro gol! Gol! Lamento pra boca do gol, toque de cabeça, vem a equipe do São Bernardo, parou, chutou, colocado! Vem o Golfinho, chegou dentro da área, vai marcar mais. Chegamos na marca dos 5 minutos. Olha o Mané, abriu para a perna direita, bateu! Vai o Flamengo pro shootout. Olha o Neto, ele e o Guilherme bateu, o Neto driblou o goleiro. Vai o Flamengo pro shootout. Olha o Neto, ele e o Guilherme bateu, o Neto driblou o goleiro. Cássio tira de cabeça, contra-ataque agora do Bahia, tá sozinho o Rafael Bastos, pedalou, puxou, vai pintar um golaço! Gol do Bahia! Cruzamento para o gol, desvio! Kelvin pro gol! Ligando o contra-ataque. Gui dominou a abertura. Bruninho vai fazer! Gol!